é tudo. Isso. Pronto. Tá. Foi Gente, aqui tem dois DNA, dois Calma lá, dois DNAs. Dois RNAs. Um Atomic e um Core Isso aqui não é pra mim? Isso daqui? Não é pra mim. Mas isso daqui sim. E eu vou mostrar nesse vídeo de hoje o que é isso aqui. Vamos lá! E aí galera, eu sou o Pedro Filho. E isso aí que vocês acabaram de ver foi o um, um unboxing de fato né, dos lubrificantes. E vai ser um unboxing fake porque eu já abri e já testei todos eles. E eu vou dar algumas opiniões aqui de, de primeiras impressões né, do, desses lubrificantes aqui. E desde já eu já quero dizer que eu gostei muito, são todos muito bons. E o link para você entrar na loja da Biocube vai estar tá aqui na descrição. Então não deixe de entrar lá e conferir, pelo menos dar uma olhada, que eles são bem baratos pelo tempo que eles duram e também pela qualidade que eles têm, são todos ótimos. E como você pode ver, foi muito bem embalado. O frete foi super rápido. Demorou 4 dias úteis eu acho. Então, gente, vale muito a pena. E eu vou falar um pouco sobre eles. E sexta-feira vai sair o vídeo de review deles. Então se você quer saber um pouco mais sobre cada um deles em específico e ver qual que é o melhor para você, passa lá que sexta-feira vai ter o vídeo de review. Vamos começar aqui. É, primeiro, vocês puderam ver, né? Que eu... Lá no vídeo de unboxing veio uns dois a mais. Foi pra um amigo meu, que daí já aproveitou o frete, né? Mas... Os meus são esses daqui. Esse aqui é o kit de lubrificantes, né? Vem o Atomic. O DNA. O RNA. E o BioCube Core. E agora eu vou dar minhas impressões aqui. Eu já lubrifiquei alguns cubos, como o meu cubo, né? O GAN. E... Primeira coisa, o Percube Core é muito legal porque ele vai tirar completamente o barulho de mola que tem no seu cubo. E eu posso até fazer um vídeo sobre isso se vocês quiserem, ensinando a, a lubrificar para tirar o barulho da mola e deixar o cubo bem silencioso. O Atomic é um lubrificante rápido e bem líquido, como você pode ver aqui, mas se você quer mais rápido ainda, mais velocidade. Você vai partir para o DNA, que é bem líquido. Você pode ver aqui que é bem líquido e é super rápido. Esse aqui é para entregar o mais rápido, que mais rápido possível, né? E por último, o mais, mais novo, mais recente, né? Lançamento da BioCube, o RNA, que é um lubrificante para dar mais controle pro cubo, que é o que eu estou passando nos meus cubos, inclusive no Gan porque o ganho eu bem rápido então eu gosto de pass... gostei de passar o RNA para balancear um pouco e também que eu não sou lá tão rápido né eu vou abrir ele aqui e gente na hora que você abre ele você já sente o cheiro é muito bom é um cheiro de baunilha que não eu não sei explicar gente mas não não você não fica enjoado de tirar ele então não é aquele cheiro que você passa uma vez gosta mas depois cansa é sempre legal tirar o cubo e estar tá com um cheirinho bom. E gente, agora sobre os lubrificantes em spray. Eu a partir de hoje abandonei os lubrificantes spray porque depois de usar esses daqui não tem volta, tá, gente? É sem comparação. Esses aqui você pode escolher as velocidades, né? Como eu já disse, o Atomic, o DNA e o RNA são de velocidades diferentes. E também tem a opção de você usar o BioCube Core para passar nas, nas, nos parafusos na mola, né? Nas molas, porque muitos cubos vêm sem aquela argolinha para não fazer barulho, ou mesmo assim fazem barulho, né? Então o BioCube acaba de vez com esse barulho. Então estou muito impressionado com esses lubrificantes aqui, e sem contar também que são totalmente seguros, né? Eu posso pegar, por exemplo, o Atomic, pegar aqui, abrir ele passar no meu cubo e se cair na minha mão, não faz mal. Claro que não vou fazer isso, né? Porque eu vou me toda a minha mão, que ele é bem ele é bem oleoso, né? Vamos fechar aqui. E uma coisa legal sobre a embalagem deles é que todos eles vêm com essa embalagem segura, menos o Back né? que é uma seringa, mas todos esses daqui vêm com uma embalagem segura, que se você só girar assim, ele não vai abrir. Então você tem que apertar. Você pode ver aqui que ele afunda. E daí você pode abrir. E ele também tem esse bico aqui, que é bem fino. Que é muito legal para você aplicar, porque você não precisa tirar uma peça se você não quiser, né? Você pode só virar assim e colocar lá. Mas então é isso. Esses foram os lubrificantes BioCube. Fiquem espertos que sexta vai ter um review deles, bem completinho, explicando a função de cada um, como usar tudo, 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 tudo. E lembrando que o link para acessar a loja tá aqui na descrição. Lá também você pode entrar no canal da Bearcube, que tem muitos vídeos muito bons. E também tem o Instagram deles, né? Dele, né? Porque é uma pessoa só, o Thiago. E também... Muito obrigado, Thiago. Gostei muito dos lubrificantes. E é isso. Tchau!